Acertando, são exatamente 7 horas e 32 minutos. E olha, a Polícia Militar apreende veículo usado em arrastões e sequestros aqui em Teresina. O carro tinha restrição por roubo e a placa clonada. Quem vai trazer mais informações pra gente é o Capitão Tanaka. Bom dia, Capitão, e seja bem-vindo ao programa Linha de Fogo. Bom dia, Tami Fernanda e os telespectadores do jornal Linha de Fogo. Aqui, Capitão Tanaka, encerrando o serviço do final de semana com algumas ocorrências relevantes, principalmente essa de uma Saveiro, que foi feita a denúncia aqui para a Rony, e as viaturas de Rony foram no encalço delas, no bairro Evangelista. Chegando lá, foi localizada essa Saveiro e verificou-se que ela estava com placa clonada. E ao investigar mais, verificou-se que ela é responsável por fazer paradas aqui dentro de Teresina e também assalto relâmpago, sequestro relâmpago, tanto em Caxias como em Teresina. Então há dias que a polícia procura esse carro, foi localizado hoje e foi encaminhado para a central de flagrante para ser tomadas as providências cabíveis, tanto o carro como quem estava dirigindo o carro, que com certeza é o responsável pelos assaltos que estavam acontecendo em Teresina.